Então, fomos parados pela polícia porque a gente estava fazendo atividades ilegais aqui nos Estados Unidos da América, entendeu? Tá aqui tudo quanto é luz vermelha e branca ali, ó. O bicho tá pegando. O cara tá com meus documentos e o cacete. Tá fazendo toda a porra lá, ó. Tô parado aqui, ó, na estrada. Fica segurando o Ainda bem que a telefone aí gente que vai trocou, me devolver. Betinho. Oi? Ainda bem que a gente trocou, bebê. Por quê? Se ele pedisse a minha driver's license. Com certeza, né? Você já chegou na pegada, né? Fica mais bloqueado isso aí atrás ali, ó. Quer ser? Traz assim, ó. Isso. Tá vindo aí, de boa. Okay. All right. So everything checks out. Put Yeah. that back in there, and then here's your documentation. Do you have a passport? Yes. Okay. You want to see it too? Yeah, if you don't mind. Passaporte? Onde tá, mãe? Do you have your passports handy? Just a second. Show everyone's. Okay. De todo mundo? Já pega de todo mundo já, né? Já tá no inteiro. Então, segurei que o meu tá mais difícil do que o de vocês. Ah, não, o meu tá mais fácil do que o Is de everybody vocês. visiting from Brazil? Are you from Brazil? Yes. Yeah. Tira. How long have you been in the U.S.? We got here on Friday. On Friday? On Friday, Okay. yeah. Did you fly in from Brazil? Yeah, Okay. from São Paulo. Onde que eu coloquei a... Oh, you've got a couple back here. All right. Thank you. Já deu o meu também, mas você já passou aí? Já. Isso. Cadê a minha plastiquinho dela? Do quê? Acho que você guardou de volta. Não, o plastiquinho, sabe, da... Então, você não guardou de volta? Não lembro. Vê se tá aí no meio desses montes de tranqueiro aí. Não, vou pôr aqui, tá no fone. Aqui também não tá? Não. There you go. Thank you. Esse é qual? Ele te deu o azul, não foi? É o meu. Ah, que já achei aqui. É o meu. Ah, não. Okay. Everything looks good. Ok. I'll give you both of those back. Okay. Right. So you can continue on. Just like I said, just park up on parking, up there in the parking lot. But you have to stay up in the parking lot. Okay, but I can come outside the vehicle Yes, and take you can get pictures. out and around in the parking lot. It's fine. So you can Okay. take some pictures, All right. stuff like that. But when you drive back across, you need to just keep driving. No stopping. Don't pull in any Okay, any of yeah. the other parking spaces. Okay. We're sorry. Yeah, I'm actually pretty anxious to get to the hotel in Las Vegas. Understand. It's a long drive. Okay, understand. All right, Okay. like I said, I was just checking on you because you came out of a closed area, so I was just kind of concerned as to who you were and stuff like that. So, Yeah. but other than that, no problems. Okay. Okay, thank you very much. Continue on. Have a good night, officer. E tá aí. Desligou o celular, estamos liberados. É, nós na fita. Poxa, e eu aqui, ó. Não pode ficar segurando. Estamos In 1,000 liberados feet, e your destination will be on the left. acabou a nossa história policial aqui. Apaga a luz aí, mãe. Head north.